Salve, salve, galera! Sejam bem-vindos para mais um Tributologia. E esse é o programa de número 206, que vai ao ar no domingo, dia 20, dia 17, desculpa, 17 de março. 17 de março de 2024. Vocês veem que semana passada no Tributologia eu falei assim: esse é o Tributologia 204, repetiu 204, né? Mas foi 205 e agora nós estamos no 206. Eu sempre começo meio enrolado no Tributologia, porque afinal de contas a semana está passando tão rápido, né? A semana mal começou e já está chegando ao fim, mas tem a notícia boa que domingo, às 9h15 da manhã, nós estamos aqui com o Tributologia. Bom, antes de começar o Tributologia de hoje, se você está gostando do canal, por favor, se inscreva aqui pelo YouTube ou pela principal plataforma de podcast que você utiliza. Dá o seu like, curta esse vídeo, compartilhe para que mais pessoas possam ter acesso ao conteúdo tributário de qualidade. Pessoal, essa semana eu não tenho como fugir, nós temos três assuntos que precisam ser falados. Essa tributologia vai ser a tributologia mais triste, né, que eu faço, eu acho que todas as tributologias que eu fiz, esse é o 206, né? Bom, não sei lá se é 206, já até me perdi já, mas eu acho que é o 206. E esse é o mais triste de todos, porque esse eu não vou abordar um assunto só, não. Esse eu vou abordar três assuntos. Três assuntos. Porque a quarta-feira no STJ foi uma quarta-feira perdida. Foi uma quarta-feira triste. Foi uma quarta-feira de derrotas. Derrotas sem nenhuma justificativa jurídica. Derrotas que representam um momento histórico que nós estamos vivendo, que é um momento histórico muito prejudicial às teses tributárias, muito prejudicial ao contribuinte, onde o judiciário está adotando medidas de proteção ao orçamento público, onde o judiciário está adotando medidas de equilíbrio fiscal, quando na verdade não caberia ao judiciário a análise e a proteção do orçamento. Pelo contrário, caberia o judiciário verificar se o executivo e o legislativo estão gastando dinheiro público da forma correta. Junto com o Tribunal de Contas, caberia o judiciário punir a má gestão da coisa pública e não proteger, porque incentivos geram consequências. Quando eu fiz o mestrado em economia, eu aprendi uma coisa muito importante: incentivos geram consequências. E a partir do momento que você passa a mão na cabeça do legislativo e do executivo, que gastam mal e aumentam a carga tributária e cobram tributos indevidos, e o judiciário ele concorda com isso, realmente o nosso sistema de freios e contrapesos ele fica prejudicado, porque a finalidade do judiciário é exatamente ser o equilíbrio desse sistema. No momento em que as decisões judiciais elas são preocupadas em proteger o orçamento público, a gente realmente tem um caminho muito trágico para a solução dos problemas sociais, democráticos e econômicos do nosso país. Mas enfim, vamos ao que tem para hoje. Vamos falar dos nossos da nossa tragédia, que foi a quarta-feira. Foi uma quarta-feira triste, triste. A primeira sessão do STJ julgou a exclusão do TUS de TUSTE, né? Da base de cálculo do ICMS. Foi o tema 986 dos recursos repetitivos. Tema 986 do recurso repetitivo. Não teve discussão, não teve debate, não teve nenhum tipo de divergência, foi por unanimidade. E como pode ser por unanimidade algo que estava com divergência, né? Porque, na verdade, nós tínhamos entendimentos diversos nas turmas do STJ e com relação a assuntos diversos, porque a diferença que era adotada pelo STJ era com relação ao mercado livre de energia e com relação ao mercado cativo de energia. Ou seja, nós tínhamos dois entendimentos, nós tínhamos turmas com entendimentos diferentes, nós temos pareceres do Ministério Público Federal divergentes, e no dia da votação o resultado foi por unanimidade. Ou seja, nitidamente o objetivo é a proteção do orçamento público. Nitidamente o direito não foi debatido, infelizmente. E aí o STJ então entendeu por unanimidade que as tarifas de uso do sistema de transmissão TUSTE
e do uso do sistema de distribuição TUSD compõem a base de cálculo do ICMS. O entendimento que prevaleceu foi do ministro Herman Benjamin, que foi o relator do caso, que, diga-se de passagem, foi alterado. Ele era contrário à tributação e agora ele votou favorável à tributação. Os estados alegavam um impacto financeiro bilionário, algo em torno de quase 30 bilhões de reais em caso de derrota. E isso fez com que o judiciário se compadecesse com o pobre coitado do Estado que não sabe gerir a coisa pública, né? O assunto é recurso repetitivo, ou seja, a aplicação obrigatória por todos os tribunais do Brasil, claro, com exceção do STF. Mas é importante lembrar que ainda resta uma esperança para o contribuinte. Quer dizer, esperança última que morre, né? Eu acho que essa esperança em nada é a mesma coisa, mas a esperança é a última que morre. Então, é possível ainda que a gente tenha algum tipo de sucesso no julgamento da DI 7195, 7195, onde se questiona a Lei Complementar 194. Mas, assim, sinceramente, a chance de sucesso lá é mínima. Eu acho que a gente não vai ganhar. Eu acho que realmente o caminho aqui era de derrota. E eu havia falado isso nas minhas redes sociais, né? Eu tenho falado nas redes sociais sempre que a gente vai perder TUSD e TUS, e só se confirmou a minha expectativa negativa, exatamente pelo momento histórico que nós estamos vivendo. Mas enfim, a tese era no sentido de que TUSD e TUS não poderiam integrar a base de cálculo do ICMS na energia elétrica, porque não haveria ali o fato gerador, né? Ainda não teria havido a circulação da mercadoria, motivo pelo qual esses valores não poderiam integrar a base de cálculo do imposto. O STJ entendeu que sim, que deve incidir o ICMS sobre esses montantes, porque não há como diferenciar, não há como você distinguir a distribuição e a transmissão, que são um ato só, então efetivamente deve integrar a base de cálculo do ICMS, tá? E aqui tem mais um detalhe importante, né? Nós temos a modulação dos efeitos. Os efeitos foram modulados, né? Quem não ingressou com ação judicial não leva. Quem ajuizou ação judicial, mas não teve tutela de urgência, não leva, ou de evidência, né? Enfim, não leva. Se a tutela não está vigente, se ganhou a tutela caiu, não leva. Se a pessoa ajuizou a demanda e essa tutela foi condicionada ao depósito, também não leva. Ou seja, só vai ter algum benefício quem teve tutela de urgência ou tutela de evidência concedida após março de 2017. Por quê? Porque foi em março de 2017, no dia 27, que foi publicado o acórdão lá no RESP 11.630.20 do Rio Grande do Sul, que a primeira turma alterou a jurisprudência e passou a incluir o ICMS na base de cálculo, o TUSD e TUS na base de cálculo do ICMS, tá? Então, assim, a modulação é: se você ingressou com ação, se você teve tutela, e a tutela tá valendo, ok, beleza, você se beneficiou, a tutela foi boa para você, você não vai ter que pagar o passado. Se você não tem tutela, ou se você tem tutela mediante depósito, perdeu o Playboy, vai tomar na cabeça, ainda vai tomar sucumbência agora. Porque o grande problema que eu acho dessas decisões é que elas não pensam na sucumbência. Sabe? O contribuinte ingressou, o contribuinte depositou e ele vai perder e vai ter sucumbência. Isso é um absurdo, sabe? Porque a insegurança jurídica vai fazer com que o empresário ele pense duas vezes antes de ingressar com uma ação de tese, principalmente quando não for possível impetrar o mandado de segurança, que é a maioria dos casos do TUSD e TUSD, porque quem ingressa com ação é o consumidor final. E o consumidor final, muitas das vezes, não tem ICMS a compensar, então não vai impetrar mandado de segurança. Enfim. O ponto é, quase todo mundo perdeu, só quem tinha tutela que efetivamente se beneficiou, tá? Mas vamos falar um pouquinho mais do voto aqui. O ministro Herman Benjamin, que foi o relator, ele colocou no voto dele que o sistema de energia elétrica, ele tem etapas que são interdependentes. Nesse caso, a supressão de uma dessas etapas vai inviabilizar o consumo. E aí ele disse no voto dele
que essas etapas elas são conexas. A geração, a produção, ou a importação, a transmissão, a distribuição. Tudo isso é conexo, eles são interdependentes. Então, se você tirar uma dessas etapas, você não tem a energia elétrica chegando ao consumidor. Então, se você tirar a geração, você não tem a transmissão. Se você tirar a transmissão, você não tem a distribuição. Se você tirar a distribuição, o consumidor não recebe. Nesse caso, como essas fases são interdependentes, o ICMS tem que incidir sobre essas tarifas. Devem compor essas tarifas à base de cálculo do ICMS, porque elas efetivamente fazem parte do custo do produto, da mercadoria, que é a energia elétrica. O ministro Benjamin ainda disse que TUS e TUS são repassados ao consumidor, e efetivamente devem compor a base de cálculo do ICMS, porque efetivamente é um antecedente operacional necessário para que a energia elétrica chegue ao consumidor. A grande verdade dos fatos é que assim, eu particularmente discordo da decisão, acho que não se trata de inclusão no custo, eu acho que não faz parte transmissão e distribuição do custo da energia. Produção ok, mas transmissão e distribuição não. Nesse momento ainda não houve a circulação de mercadoria para o consumidor, então não poderia haver a integração desse valor na base de cálculo do ICMS. E eu sempre uso um exemplo, sempre usei um exemplo muito bobo para poder ilustrar isso. É como se o caminhão tivesse levando uma mercadoria, a energia elétrica, e o motorista parasse e tomasse uma Coca-Cola no meio do caminho. Essa Coca-Cola não vai integrar a base de cálculo do ICMS. Mesma coisa transmissão e distribuição, porque não tem nada a ver com a mercadoria energia elétrica que está sendo transportada. Mas tudo bem, é o que tem para hoje. Agora é torcer para que o STF faça alguma coisa lá no julgamento da ADI 7195. E aqui só um ensinamento, tá? Tem muitos alunos nas minhas turmas de teses tributárias e eu sempre falo isso. Galera, quando você for oferecer uma tese para um cliente, você precisa necessariamente informar dos riscos desse processo. Agora vai ter muita gente com sucumbência, vai ter muito advogado com dor de cabeça, porque o cliente vai ficar chateado. Então, avise antes, reforce, deixe claro que uma ação ordinária tem risco, tá? Para que você não se arrependa depois, porque um cliente insatisfeito, ele faz mal até para a saúde do advogado. Tá bom? Beleza? Bom, existe um segundo tema que foi julgado na quarta-feira, né? Também na primeira sessão, que foi o tema 1079 dos recursos repetitivos. O tema 1079 dos recursos repetitivos foi mais uma tragédia, né? De relatoria da ministra Regina Helena Costa, o STJ entendeu que não se aplica o limite de 20 salários mínimos nas contribuições para terceiros, nas contribuições para o sistema S. Isso aqui a gente já esperava que o resultado fosse esse, mas também foi unânime. O que me impressiona é a unanimidade. Os tribunais hoje eles julgam em bloco, né? Eles não estão julgando individualmente, eles não estão julgando o caso. Você não tem mais divergência, não tem um debate, porque assim, o nome da decisão é acórdão. Acórdão porque os desembargadores eles acordam, eles chegam a um acordo. Esse acordo depende de debate. A unanimidade sem debate não me parece um acordo. Me parece, na verdade, uma decisão que tem como objetivo resolver. Vamos resolver, vamos jogar para frente, né? Mas, enfim, é o que tem para hoje, né? O STJ entendeu então que esse limite não se aplica ao sistema S. Isso foi por unanimidade. E efetivamente a modulação não foi por unanimidade. A modulação foi por 3 a 2, tá? Deixando claro que quem ingressou com a ação até a data do julgamento e teve decisão favorável restringindo a base de cálculo a 20 salários, essa decisão está mantida e está respeitada. Então a pessoa teve decisão favorável, ok, ela pode aproveitar dessa decisão. Isso é bom.
Essas duas decisões que eu já falei, TUS de TUSTE e 20 salários mínimos, deixam claro que o empresário hoje, ele precisa necessariamente correr atrás do seu direito antes de todo mundo, porque quem chega cedo bebe água limpa. Então o cara foi lá, ingressou com a ação, conseguiu uma tutela, a tutela tá valendo. Olha só, eu tenho cliente com tutela desde 2019. Desde 2019 com tutela valendo, esperando a suspensão do STJ. Ou seja, esse cara tem a folha de pagamento de R$ 500.000, que ele está pagando, em vez de pagar 5%, ele vai pagar uma mariola e duas paçocas. Então ele ganhou competitividade. Ele ganhou de competitividade. Então, o empresário que corre atrás antes, ele se beneficia. Se beneficia muito. Tá? Bom, o fato é o seguinte, pessoal. O voto da ministra Regina Helena já havia sido dado anteriormente, né? Ela já havia deixado claro que efetivamente esse teto não se aplica. O ministro Mauro Campbell, ele acompanhou o voto da ministra Regina Helena pro afastamento do limite, mas ele entendeu que a tese deveria ser mais ampla, tá? Aplicando aí o fim da limitação também. Para o salário de educação, INCRA, enfim, APEX, por aí vai. A ministra Regina Helena entendeu que nesse caso, efetivamente, só havia a afetação para o sistema S, SESI, SESC, SENAI e SENAC. Então, não caberia ali incluir as outras contribuições que foram abordadas pelo ministro Mauro Campbell. Então, não é correto eu dizer que o teto de 20 salários mínimos não se aplica a todas as contribuições para terceiros. Não. O teto não se aplica ao sistema S. As demais contribuições ainda não temos uma definição definitiva. Definição definitiva foi feio, né? Uma definição do STJ, tá? Mas já fica claro a intenção do STJ de abranger todas as contribuições para terceiros. É muito absurdo a gente achar que as outras vão ficar submetidas ao teto de 20 salários mínimos, né? Bom, o fato é o seguinte, senhoras e senhores. Eu fico muito preocupado com um caso desses, né? Porque o direito é muito claro, né? Nós tivemos a revogação. A revogação, ela de fato aconteceu com relação às contribuições previdenciárias, sabe? O teto de 20 salários mínimos nunca foi revogado. Ele nunca foi revogado. Mas tudo bem. O entendimento do STJ já havia sido firmado, esse julgado já era esperado, só foi a tampa do caixão, tá? E por fim, nós temos uma terceira derrota no STJ. Essa está sendo pouco falada também na primeira sessão. A primeira sessão estava empolgadíssima, né? Foi o RESP 1974197 do Amazonas. RESP 1974197 do Amazonas, de relatoria do ministro Paulo Sérgio Domingues. Nesse caso, essa discussão foi iniciada lá em 2023, em 13 de dezembro de 2023, né? O ministro Paulo Sérgio, lá atrás, votou a favor da incidência da contribuição previdenciária patronal sobre o 13º proporcional referente ao aviso prévio indenizado, tá? Entendendo que a natureza era salarial. E aí o ministro Jorge Faria pediu vista e o processo voltou nessa fatídica quarta-feira de março, né, de 2024. O STJ, então, por unanimidade, a primeira sessão por unanimidade, reconheceu que incide contribuição previdenciária patronal sobre o 13º proporcional referente ao aviso prévio indenizado, né? Esses valores têm natureza salarial, de acordo com o nosso querido STJ, e tem natureza, e por ter natureza salarial, incide a contribuição previdenciária patronal, regulamentada lá pela Lei 8.212. E prevista na Constituição no artigo 195. Então, nesse caso, houve recurso repetitivo, foi um julgamento de recurso repetitivo, e essa decisão é o tema 1170, 1170, todos os tribunais do Brasil vão ter que aplicar. Eu acho
Puta de um absurdo, né? Sim, cá entre nós. Por que eu acho um absurdo um caso desse? Porque se aviso prévio indenizado, cara, o proporcional de 13º também é indenizado. O acessório segue principal. Pelo menos foi isso que eu aprendi. O acessório segue principal. Mas, o STJ entendeu que não, que é salarial, que aumenta o patrimônio, portanto, não tem o que discutir. Se aumenta o patrimônio, se é salarial, obviamente, vai incidir a contribuição. Beleza, galera? Tá tranquilo? Tá molezinha? Bom, chegamos aqui ao final desse Tributologia. Eu chego triste, foi uma quarta-feira perdida, né, para o direito tributário, uma derrota seguida da outra de teses muito importantes, teses muito relevantes para o empresariado, teses muito relevantes para o contribuinte. E eu sei que muita gente vai receber tributologia aqui, vai chegar lá no chat, vai comentar falando que eu protejo o empresário e que o empresário tem que pagar tributo mesmo. Não é assim que funciona, né? O tributo tem que incidir, o empresário tem que pagar tributo mesmo, desde que o tributo seja devido. O que não pode acontecer é a cobrança de um tributo indevido e menos ainda uma ginástica interpretativa para fazer com que o tributo seja devido. Isso é ainda pior do que efetivamente a cobrança em si do tributo indevido, porque o judiciário é a nossa última trincheira, né? Eu acredito no judiciário, acredito que essa maré vai passar e que efetivamente a gente vai voltar a ter decisões técnicas, decisões que garantam aí o direito do contribuinte e afastem essas cobranças indevidas de tributos que nós temos diariamente no Brasil. O aumento da arrecadação não pode ser o escudo para o tributo indevido. Gente, é isso. Esse foi o Tributologia de hoje. Se você gostou, dá o seu like. Se você curtiu, curta também o vídeo e o podcast e compartilhe. Eu queria agradecer também as mensagens que eu tenho recebido de carinho. Na última semana eu participei do Sem Censura com a Cissa Guimarães. Muito obrigado pelo carinho de todos que assistiram, que comentaram. E eu queria dizer para vocês que estar aqui semanalmente com vocês é uma alegria muito grande e poder fazer esse serviço de informar é algo que me deixa muito feliz. Um beijo grande e até semana que vem com mais Tributologia. Tchau, tchau, galera!